Oi, gente! Bem-vindos a mais um Nerdzlândia. Essa que vos fala com toda simpatia, emanando simpatia. Nossa, é a Naya. Eu. Hoje eu tô aqui com esse meu casalzinho lindo, que é a Nia. Dá oi pra eles, Nia. Ali, Nia, câmera, ó. Isso. Oi. Essa é a Nia e esse aqui é o Kirin. Quem me acompanha já deve estar cansado, careca de saber quem são esses dois. Que nada mais são do que os personagens principais das minhas histórias. Baseados na minha pessoa e na do meu cônjuge. É uma forma de brincar e descontrair, vivenciar através dos nossos bonequinhos aqui, coisas que a gente vive, viveu ou gostaria de viver. Uma brincadeira. E a Nia, sim, né, Nia? A Nia, ela tem um pouco de ansiedade. Não como eu, mas ela é muito ansiosa. E ela quer muito passar a noite na casa nova. Ah, então a casa nova tá pronta, Naya? Não, gente. A casa nova não tá pronta e tá longe disso. Os cômodos estão sendo decorados paulatinamente. E o que acontece? Ainda assim, a Nia quer desfrutar do novo lar, porque, né, aquela coisa de, ai, tudo novo, vida nova, casa nova. Para deixar eles um pouquinho mais confortável, vai passar o vídeo aqui, se já não tá passando, depende de como eu edito. Eu criei, né, essa lareira, porque o casal aqui, como eu e meu marido, a gente mora no sul do país, onde é muito frio. Principalmente, né, nessa época do ano, que é julho. O mês tá acabando, não sei quando eu vou botar esse vídeo, mas o mês tá acabando. Hoje é dia 31 de julho. Agora tá 11 graus. Quando eu acordei, 9. Então, quero mantê-los tão quentinhos quanto eu estou. Fiz a lareira, que nada mais é do que papelão. Adoro. Palito de picolé, cola quente, tinta. E basicamente é isso. Um pouquinho de habilidade com o manual. Mas eu mostrei, tô mostrando aqui. Tem nada demais, é bem... até de bem simples execução. Basta ter um pouquinho de tempo e paciência. Fiz essa lareira para aquecer eles e a base dela, né, esse papelão aqui, já era de uma ferramenta que eu tinha comentado com vocês quando eu tirei os meus brinquedos da caixa e eu olhei assim e disse, nossa, isso tem o formato de uma lareira, vai ser a lareira. Aí só fui recortando, arrumando, customizando do meu jeitinho. Essa lareira vai ser a nossa entrada, digamos assim, para o começo da brincadeira. Agora eu vou inverter o telefone ali. É um vídeo bem curto. Eu espero não falar muito para que ele se estenda. Mas é um vídeo bem curto porque eu gostaria de fazer essa aventura hoje com eles. E para mostrar a lareira que eu fiz com tanto amor e carinho. A sala ainda não vai ser um dos móveis, né? A sala ainda não vai ser um dos cômodos que eu vou partir para decoração de imediato, porque eu devo ter comentado, eu quero primeiro fazer o quarto do casal, que já tem uma cama lá em cima e um tapetinho muito lindinho, e depois a cozinha, né? Aquela cozinha de vó que eu comento sempre com vocês, que eu quero ter quero proporcionar para eles uma cozinha de vó. Mas a lareira quando eu disse assim, gente, se eu não fizer essa lareira agora, daqui um pouco acaba o inverno, né? A gente já tá indo para agosto. Mais um mês de frio. Quem sabe começo de setembro aqui ainda fica meio friozinho. Mas para acender uma lareira, daqui um pouco não tem mais tempo, né? Então vai ficar pro ano que vem a lareira? Claro, vai ficar para todos os próximos anos que o casal for passar os invernos em casa. Mas tem que ser agora. Lembro sempre da frase do meu marido. Se não é agora, quando? Então eu peguei e fiz. Agora eu vou com vocês ajeitar, só virar o telefone, ajeitar ali pra mostrar o que eu bolei
para passar para vocês. Aguardem. Pronto, câmera invertida. E eu me dei conta, gente, agora começando o vídeo dessa parte aqui, que essa escada não tinha sido mostrada para vocês. Porque essa é a segunda escada. A Nia encrencou com a escada também, ela já tinha encrencado com o forro, as molduras do forro do quarto. Seu Pedro, né, gentilmente refez o serviço. Seu Pedro, para quem está chegando agora, é o nosso boneco Mor aqui, é o maioral. Ele é o nosso faz-tudo, é o incansável, insuperável. Me faltam adjetivos para denominar seu Pedro. Vou botar uma fotinho dele aqui, que seu Pedro já está em plena recuperação, pronto para outra. E antes disso, dele fazer aquele transplante de corpo, que também já mostrei aqui, seu Pedro refez também a escada a pedido de Nia, que a Nia tinha encrencado com a escada, gente. Ela não tinha gostado daquela escada de jeito nenhum. E aí, escadinha refeita agora com degraus mais bonitinhos, mais graciosos, com formato de escada mesmo. Não aquela coisa íngreme que estava, agora ela está mais bonitinha. Mas o nosso foco agora, eu vou botar o antes e depois para vocês verem como realmente essa escada aqui, ela faz diferença com a escada, né, que estava. Como o nosso foco agora é a lareira, eu vou ajeitar. Essa é a nossa salinha, que pede móveis e decoração urgente, mas não para agora, tá? A lareira vai lá naquele cantinho lá, ó. Aqui deixei a janela, né? A outra janelinha lá para iluminar um pouco aqui. Aqui já tinha mostrado que é o lavabo. Também precisa ser decorado. Mas voltando, vamos decorar, deixar o telefone aqui neste cantinho, porque a nossa lareira, ela vai ficar aqui. Este é o espaço da lareira. Deixa eu ver se eu consigo iluminar mais. Esse é o espaço onde vai ficar a lareira. Pronto, iluminou um pouquinho. Acho que tá um pouquinho melhor iluminado. Aí, Nia precisa e Kirin para passarem a noite o básico, né? O tapetinho, vamos botar esse tapete lindo aqui, depois eu mostro em detalhes. Seria uma capa de almofada que Mamis fez. E eu já taquei a mão. Será o tapete para aquecer o casalzinho. Aí o casal trouxe seu cooler, né, que eu fiz com papelão e pedacinhos de foam board, um lanchinho para passar a noite, onde tem água e chocolates. Muito chocolate. Tem barras de chocolate, porque o casal adora chocolate. Isso aqui eu fiz na Páscoa. O pessoal adora chocolate. Ó. Vai ficar tudo dentro do cooler, junto com a água. Ai, mas se a gente só come doce, não come só doce, come também. Deixa eu baixar um pouquinho mais aqui o telefone, que daí dá pra ver melhor. Isso. Ai, mas só come doce. Não, gente, também trouxeram pizzas para passar a noite, que eu fiz com caixas de pizza. Aqueles recortes pequenininhos que vem atrás da caixa da pizza, recortei e fiz caixinha, ó. Ainda quero fazer a pizza realmente para botar dentro, tá? Tem 2 pizzas para passar a noite. Fingiremos que elas já estão assadas para não ter problema.
Quirim não é muito de pizza fria, ou tá quente na hora que chega, ou ele esquenta. A Nia come pizza gelada e adora pizza gelada. Se vocês acharem isso estranho, pois é. Temos um radinho para ouvir um som. O celular de Nia, né? Também tem o celular do Quirim, mas tem o celular da Nia para botar aqui, para curtir o som, bonitinho e bem agradável. Ops, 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 ops. Pronto. O que não pode faltar na saída desses dois, impensavelmente, é a caminha para as lindinhas dos filhotes, que é a Ashe e a McKenna, né? As filhas pets. Nem pensar em sair de casa para passar a noite e não levá-las. E comidinha para as bonitas, com o seu pratinho de ração. Aí, meus amores, temos também uma coisa que eu tava muito a fim de usar há muito tempo e a oportunidade chegou, que é esse saco lindo de dormir, muito lindo mesmo, que eu amei, que talvez alguém aí que me assista lembre, que foi um dos presentes que eu ganhei da Bela Adri, minha amiga lá do Rio de Janeiro, né, que é uma seguidora minha. A gente se conheceu através dela seguindo o canal, que foi algo que me deixou imensamente feliz. Eu cheguei até ela desta forma e começou aí uma amizade. Esse é o saco de dormir do casal. Cabem dois confortavelmente, porque querem dormir quentinhos. Dois travesseirinhos também, mimos da Bela Adri. Sim, Dri, eu desparcerei o lençol, mas eu precisava usar. E o travesseiro do saco de dormir. Vamos deixar o Quirim com 2 travesseiros e a Nia só com 1, porque o Quirim prefere dormir de forma mais alta. E aqui o nosso casalzinho que vai curtir um pouquinho da fogueira em cima da cama, ou melhor, saco de dormir, devidamente vestido, por isso eles estão de pijama. Vamos conversar um pouco, ouvir uma música, projetar coisas novas para casa. A Nia adora sentar na posição de yoga, que a Nia faz yoga, gente. A Nia ama fazer yoga. Então, vamos sentar assim para conversar. Enquanto o Quirim vai dar jeito de... Quirim? O Quirim vai dar jeito de acender a fogueira. Ai, mas será que o Quirim sabe acender a fogueira? Bom, acostumado a fazer churrasco, não deve ser diferente, né, Quirim? Vamos deixar o Quirim aqui, porque precisamos de algo muito importante, que é a lenha da fogueira. Deixa eu afastar um pouquinho mais. Agora, levantar um pouquinho mais. Pronto. E ajeitar o Quirim aqui, né, Quirim, seu lindo? Para fazer a fogueira da nossa lareira, acender o fogo. Fogueira é uma coisa, né? A lareira, fogo para lareira é outra. E para isso, gente, peguei aquelas minhas lâmpadas bem baratinhas. Acho que isso é a lâmpada. É uma imitação de vela. Só botei um pouquinho de papel celofane e, ó, imita o nosso fogo para deixar esse casal bem quentinho e confortável na lareira. Temos, obviamente, fogo sem lenha é impossível. Então, temos lenha para queimar na lareira. Vamos fazer coisa bem bonitinha, sobrepondo os toquinhos de madeira
para que o fogo não apague. Não pode apagar o fogo, porque tem que ficar aceso para passar não só a noite, como a madrugada e o amanhecer. Pronto, vamos encher de lenha, porque tem que queimar tudo isso aqui. Imagina a madrugada que a temperatura despenca mais ainda. Aí o fogo apaga. Nem pensar. Ai, que coisa mais amada. Pronto. Pronto. É isso. Vou tirar o telefone do suporte para que esses dois consigam ter um pouquinho mais de conforto. Agora eu vou sentar o Queirinho ali, para que eles tenham um pouquinho mais de conforto e eu fazer o tourzinho aqui por dentro. Então, olha aí, gente. Uma noite romântica a 2, ou melhor, a 4, porque tem a Ashe e a Maquena, mas tem lanchinho, a cama das meninas, tem o fogo aceso na nossa lareira. Olha que delícia! A lareira acesa para o casal pernoitar a primeira noite na casa nova. Quem disse que precisa de luxo com o quarto luxuoso? Se tem, né, essa coisa gostosa de estar junto, de estar desfrutando da companhia um do outro, planejando coisas e se divertindo com as filhas do casal. Muita conversa. A noite vai ser longa, mas era isso que eu tinha para mostrar. Gostou? Curte, compartilha, comenta. Para mim é muito importante saber o que vocês acharam, porque a vida é melhor brincando e dividir com vocês me deixa muito feliz. Calma que não acabou. Tem a soneca do quarteto. Então, gente, eu vou falar baixinho para não acordar, porque eles estão no soninho da beleza, curtindo essa delícia de casa, de saco de dormir lindo da Beladri, crochê maravilhindo de Mames e todo o resto que tem aí, ó, para mostrar para vocês como essa lareira tão lindinha que eu fiz. É isso. Olha só. Tchau.